Bora, galera. Vamos aqui regular um somzinho do amigo aqui. O negócio hoje tá agarrado. Tempão sem postar vídeo aí no canal aí. Correria, empresa, mexendo no carro de som. Há o tempo que eu consigo tá gravando com um videozinho. Eu tô gravando. Aí tá as aparelhagens. A gente tá indo ali no meio do mato ali, porque dentro da rua a gente não consegue tá fazendo a regulagem, entendeu? Pra gente poder regular esse som aí. Já tô chegando lá no espaço lá e vou dar uma mostrada do som aí pra vocês aí, como é que é o sistema assim. Vamos que vamos, vamos que vamos. Então, galera, já chegamos aqui. Já. Vou deixar essa porteira aqui, é um sítio. Vou fechar aqui. Eita. Aí. Nome do sítio: Sítio Rancho Alegre. Aqui tá o carro. Vamos embora ali. Cadê? Pegar a chave. Hoje o negócio tá agarrado hoje. Então, galera, são duas Tzinhas, 2X, 2 médiozinhos da bomba, 2 gravezinhos da bomba. Tudo perfeitinho. Vamos ver o que a gente tem tocando aqui. Então aqui a gente tá com HL 800 4 canais, processador 2448, o novo, né, Bluetooth. TS 400, acredito que é para as cornetas. 3000 HD 2 ohms para tocar os 2 graves. Aqui tem uma fontezinha daquelazinha, né? E é isso aí. Começar as brincadeiras, puxar a ferramenta para fora aqui. Galera, o que acontece desanima tem hora, porque pera aí, não consigo, não sei. Antes minha mulher me acompanhava, agora ela tá grávida, eu tô deixando ela mais em casa. Então, aí não dá. Então fica ruim para gravar. Eu não consigo fazer o serviço rápido também, porque demora. Entendeu? Acaba demorando. Demais, computador tá aqui. Acho que é só isso. Vou começar a mexer aqui. Eu já vou mostrando pra vocês aqui passo a passo as coisas aqui. Galera, então vamos lá. O Smart já tá lá atrás do microfone posicionado. Deixa eu ver se consigo dar. Aqui eu tirei. Deixa eu ver se consigo dar um. Ô, caraca! Aqui, ó. Já tá aqui posicionado. E eu já tô aqui com o Smart aqui. Entendeu? Vou começar a tirar a resposta. Deixa eu tirar a resposta com 180 aqui também. Não, com 180 eu tiro depois eu vejo isso.
top. Agora começar a fazer a estrutura de ganho. Já volto aí para mostrar pra vocês já. Então, galera, a resposta da caixa de grave, né? Ela tá começando aqui um corte aqui, pegando do eixo zero aqui na linha 55 Hz. Só que aqui no processador, o que eu vou fazer? Eu vou deixar ele em 60, porque eu vou estar cortando com boot 24. Então o boot 24 vai cortar um pouquinho abaixo também, entendeu? Deixa eu aqui. Pô, sozinho assim é meio ruim de gravar. Eu já falei isso umas 300 mil vezes aqui no vídeo aqui. Chega, eu tô chato. Ele tá doido. Mas vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo. Ó, cara, graças a Deus, hoje o dia tá corrido. Tem som pra instalar, tem som pra outro a Uno lá do nosso amigo Emaí pra alinhar. Entendeu? Vamos ver aqui de princípio, que a gente pegando aqui no eixo do zero, como é de 12, cara, é de 12 ao alto-falante, eu vou subir até aqui, porque vai me ajudar e vai ajudar o médio também. O médio grave tá começando aqui, bem pertinho, já pegando aqui do eixo zero, então tá luxo. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Vamos botar aqui. Vamos pegar o médio. 24. Galera, o médiozinho é de 8. Só que de 8, a resposta para cima tá muito morta. 11 dB a menos, então não compensa forçar o médio na região que ele não vai responder. A caixa não responde, então mesma coisa de gastar gasolina com o carro atolado. Vai ficar acelerando o carro à toa? Não pode, né? Vai acontecer o que? Vai esquentar e vai dar blade. Então não adianta. Segura aí que eu já volto aí, já atualizado aí pra vocês aí. Então, galera, corte já tá tudo aqui. Só não vou ficar detalhando muito hoje, porque hoje eu tô corrido. Agora vou salvar a resposta de novo com ele, já com os cortes tudo num lugar. E já eu volto. Se eu já não voltar com ele alinhado, que eu tô sem tempo hoje tá correria. Aí, galera, comecei a estrutura de ganho aqui, 60 Hz. Fazendo a leitura aqui do rádio, conectado aqui, ó. Fazendo a leitura do rádio, sinal limpinho, 1 volt 790 mV, né? E é isso aí, vamos começar os trabalhos. Galera, seguinte, por isso que é sempre bom a gente ver questão de alimentação, regulando o som do cliente aqui. Esse cabo aqui, por ele ser fino, ele tá sobreaquecendo, ele tá alimentando isso aqui, sobreaquecendo e esquentando o barramento junto, entendeu? Vou soltar um play aqui para ver. Tá aqui. Deixa eu botar. Então, galera, eu não quis forçar muito, fiquei com medo de cortar a alimentação ou dar algum problema, dar um pico,
fazer alguma coisa. Mas é o que tá acontecendo. Tá saindo fumaça do fio porque ele tá aquecendo. Entendeu? É, galera, deu red, hein? O Smart não quer acender a luzinha daqui, né? Aí botei o computador para reiniciar para ver se volta. Eu não sei se é a placa aqui que estragou ou se é alguma coisa no computador. Eu já não entendo, que pareceu o Windows bloqueado. Bom, galera, eu já não sei, cara. Desanimador, tá? Desanimador. E eu preciso demais dessa ferramenta, cara. Vamos ver, esperando ali ligar pra ver se vai voltar a funcionar, ó. É isso que eu falo, tem hora que a gente cobra até um preço camarada pra ajudar o amigo, mas tem hora que não é sim, não compensa, porque igual se realmente a placa quebrou, eu não consigo pagar a placa. Eita Deus, não pode reclamar não, só vitória, graças a Deus. Mas que é doído, Pô, tá doido, cara. Já fiz estrutura de ganho, já fiz tudo, só faltava mesmo alinhar agora no final. Ó, é brabo. Aí vai dar certo. Vai dar certo. Galera, deu certo, que felicidade. O computador acabou de atualizar, voltou a funcionar. Aí, ó, graças a Deus, praquinha tá acesa. Ligar o microfone aqui. Aí é top demais. Tá doido, pai? Me deu uma tristeza. Tá doido, aí não. Aí deu até vontade de chorar. Ter vontade de chorar me deu. Aí, ó. Tá funcionando perfeitinho, graças a Deus. Só vitória. Galera, acabei de alinhar aqui Ô, filhão! Acabei de alinhar as TI. O pai tava dando zerada agora. Aí, deu zerado. Pera aí. Show.
Até botar o som tocar agora pra nós dar uma olhada como é que ficou. Galera, lembrando aí que eu não sou expert em alinhamento não, tá? Eu tô aprendendo ainda. Mas é uma ferramenta que tá me ajudando demais da conta. Agora eu tô fazendo uns cursos pra me aprofundar melhor, entendeu? Vamos ver tocando. Quando vai por cima era muito foguete, ela vai de lado, ela não se assanha. O Xande foi quem falou que na treta você sai ganha, vai mulher daquele jeito. Hoje a turma gostou de apanhar, vai mulher daquele jeito. Hoje a turma gostou de apanhar. Eu gosto quando a disputa ela termina assim num ruído de vaquejada no trem. Ela no gym bate sem põe a faixa do X1 ganha papel. Quando amanhece o dia, caminhão. A pegada do vaqueiro segura demais. Eu gosto do que eu vejo quando eu olho pra trás. Com cara de malvado ele bota, ele bota. Eu tô querendo ir mais. A pegada do vaqueiro segura demais. Eu gosto do que eu vejo quando eu... Isso é do Ardinho, bebê. Vem. Sei que tu vem com a missão de tomar essa noite. Calma, tu vai receber. Se eu tô com os cria, gosto de ficar à vontade. Conheço antes de você. Tô na Brasília com os ricão. Não gosto de sufocação. Depois vou na tua direção. Então calma, sem oprimição. Curte teu baile novinha. Dá atenção pras amigas. Quando acabar nós embicar. Hoje tu dorme levinha. Curte teu baile novinha. Dá atenção pras amigas. Quando acabar nós embicar. Hoje tu dorme levinha. Curte teu baile novinha. Dá atenção pras amigas. Quando acabar nós embicar. Hoje tu dorme levinha. Vou na Brasília com os ricão. Não gosto de sufocação. Depois vou na tua direção. Então calma, sem oprimição. Curte teu baile novinha. Dá atenção pras amigas. Quando acabar nós embicar. Hoje tu dorme levinha. Curte teu baile novinha. Dá atenção pras amigas. Quando acabar nós embicar. Hoje tu dorme levinha. Quando acabar nós embicar. Hoje tu dorme levinha. Quando acabar nós embicar. Hoje tu dorme levinha. Isso é do Ardinho, bebê. Vá, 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 vá. É diferente, vá, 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 vá. Sei que tu veio com a missão de tomar essa noite. Calma, tu vai receber. Se eu tô com os cria, gosto de ficar à vontade. Conheça. Sabe, imperador. Pedalinho vai ninguém embora, viu, Pedalinho? Só graças a Deus, Japão. Eu passo uma frequência, é assim, ó. Vive falando que eu não presto, que eu não largo a vida errada. Eu gosto da putaria, revoada, cachorrada. Já sofri por amor, mas hoje eu sou irmão. Paredão, curtição com os parceiros. Sabe que eu sou assim, pra quem tem compromisso. Se a melhor coisa da vida é ser solteiro. Quando tá pompado, então é melhor coisa ficar solteiro. Espera chegar o verão, tinha aliança. Quando tá pompado, então é melhor coisa ficar solteiro. Está vivendo tudo que é o desejo. Tá pompado, então é melhor coisa ficar solteiro. Mais uma exclusiva do Petroski. É, galera, a bateria do homem tá caindo, hein? Olha lá, ó.
vou forçar mais não. Tá sem bateria, tá caindo. Vou mandar ele dar uma olhada naquele cabo que tá esquentando e dar uma olhada aí se essa bateria tá boa, se não tá. Entendeu? Galera, não esquece de curtir o canal, comentar, dar aquele apoio moral a gente lá, que a gente sempre tá dando um jeito de trazer um conteúdo para ajudar. Na verdade, eu até agora acho que eu não trouxe sobre falando o fundamento. Eu queria pegar e fazer um dia estrutura de ganho para vocês entender como que funciona as coisas e poder estar ajudando a galera aí também. Mas é isso aí, galera. Se inscreve lá no canal lá, entendeu? Dá aquele apoio, dá aquela moral a gente lá. Valeu? Tamo junto.